Xuxa, como vota? Tá aqui o Voto. Xuxa. Desculpa, presidente, eu voto sim, presidente. Sim, vereadora Denise. Voto contra. Contra. Retornando, deixei passar, vereador Camilles, Vamos como votar. vota? Sim, senhor presidente. Vota sim. Vereadora Sim. Gladys Prisson. Agora. Eu voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Lucas. Voto não, senhor presidente. Vota não, vereador Marcon. Sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Cadore. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Rafael Bueno. Voto sim, presidente. Vota sim, vereador Petrini. Sim, presidente. Vota sim. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação.